Mais um videozinho da oficina do Vieira aí nessa parte de tarde. Boa tarde quem é de tarde, bom dia quem é de bom dia, boa noite quem é da noite. E por aí vai. Tá vendo um golzinho? Sem a suspensão traseira? Isso mesmo. Isso aí para vocês entenderem o seguinte: barulhozinho na traseira, você troca o rolamento, barulhinho batendo. Aí você pensa que é cano de descarga solto e você pensa que é um monte de detalhezinho, mas esquecemos da balança, e ela contém uma bucha, que é essa aqui, né? Essa buchinha aqui, ó, que é da balança. Deixa eu afastar a imagem aí, tá vendo? Essa buchinha aqui, ó, acabou. Tem, mas acabou. E quando frear para fazer um barulho, quando o carro estava andando, era o toque, toque, toque. E o cara trocou tudo e não resolveu. Como diagnosticamos? A gente puxou o freio de mão e balançamos o carro para frente e para trás. E você viu o movimento da balança, certo? Então tá aí, mais um videozinho para rapaziada com barulhozinho na traseira. Trocou suspensão, trocou descarga, botou todos os emborrachamentos e continua um toque, toque, toque. Pensa que é amortecedor, mas não é. E é apenas a bucha da balança traseira, certo? Um abraço apertado aí, dá um joinha aí. E a rapaziada que segue se inscrever aí também, eu agradeço, valeu? Um abraço aí, fui!